Bom dia, gente. Agradecer mais uma vez a presença de vocês aqui. Marcos Café sempre se dispõe a vir ministrar as oficinas de sanfona. Então ele dá essas aulas maravilhosas, da forma que a pessoa quer, da forma que a pessoa também entenda, aos poucos. Quando você menos espera, com tudo que você vai aprendendo, às vezes você pensa que, como ele falou ali, que eu moro em Colombo de Canto, mas não é assim, estudo é aprendizado. Daqui a pouco, de repente, você já está fazendo, que é virar automático, né? Então, assim, é muito importante essas áreas de São Paulo do Marquinhos Café aqui, porque a gente precisa cada vez mais fortalecer o instrumento. Não que ele não esteja fortalecido, porque eu acho que o Brasil nunca teve tão bem servido de sanfoneiros e sanfoneiras, aprendendo ou já tocando muito bem. Mas eu acho que é a função da gente estar sempre fazendo, de manter e de fortalecer. E para que as pessoas possam ter essa oportunidade aqui no festival também, ter esse ponto com o conteúdo que Marcos Café passa. Então, boa aula para vocês, não vou atrapalhar muito, eu também não posso falar muito, porque o segundo dia eu estou sem voz. Beijo para vocês, Deus abençoe muito, me passando fome pelo Luiz Gonzaga, sem dúvida, e Marcos Café. Se abra pra
Aqui os lençóis são tão macios, é só andar aí pra ver. Você vai conhecer o paraíso do Brasil. A minha Iraquara ao sol invade as grutas e ressurge em Taitê. No Poço Azul, no Poço Encantado, onde crescem palmeiras, a Bahia de beber. E sobrevoa Piatã e paira sobre o Vale do Pati. No Buracão, no Vale do Capão, Morro do Chapéu, Ninho do Colibri. Isso já combina comigo, pra ficar tudo boninão. Pega a sanfona e vou pra Mucugê, pra todo mundo ver como é bom nosso festival. Isso já combina comigo, pra ficar tudo boninão. Pega a sanfona e vou pra Mucugê, pra todo mundo ver como é bom nosso festival. Quem vai na Chapada Diamantina não esquece mais nunca. Todo ano quer voltar. E ainda tem Ibicoara.